Salve, salve! Estação Cultura desta terça-feira está começando ao vivo pelo sinal digital da TVE. E no programa de hoje vamos falar sobre lançamentos de livros e sobre o mercado editorial e livreiro. Sobre livro, eu converso com o jornalista e escritor Rafael Guimarães, ganhador da categoria especial do Prêmio Minuano de Literatura deste ano, que lança na quarta-feira da semana que vem, na Feira do Livro, a obra Fim da Linha, O Crime do Bonde. E a gente também recebe a Clô Barcelos, diretora da editora Libretos, que fala sobre a situação atual do mercado editorial. Bom, a música de hoje é com o Leandro Bertollo. E vamos iniciar falando sobre literatura. Fim da Linha, O Crime do Bonde é um livro baseado em fatos reais. Ele mostra três personagens, um acerto de contas e a realidade brasileira do início do século XX. Eu converso agora com o jornalista e escritor Rafael Guimarães, autor dessa obra que relata histórias verdadeiras, mas contadas com elementos de ficção. Seja bem-vindo aqui ao Estação Cultura, Rafael. Também parabéns pelo prêmio também do Minuano, certo? Que foi com outra publicação, né, na realidade. É. Em primeiro lugar, é um prazer vir aqui na TVE. Espero que possa vir milhares de vezes ainda aqui na TVE, porque a TVE é essencial, não é? Para nós, para a cultura do Rio Grande do Sul, né? Para os músicos, para os escritores, para os artistas, né? Hoje a gente tem a oportunidade de conversar sobre o trabalho da gente e mobilizar as pessoas, né, para essa coisa tão importante que é a cultura, levando em conta que teremos tempos sombrios aí pela frente. Meu livro, tu falaste bem, ele parte de uma história de um crime passional, né, um crime real acontecido em 1926 no interior de um bonde, mas ele abre, né, ele abre uma visão ampla daquele período, né? Ele é mais ou menos um painel, né, das três primeiras décadas do século XX, e onde estão colocados temas, né, alguns temas que ainda hoje ainda persistem, né, que na época eram coisas mais explícitas, né, como, por exemplo, papel muito reduzido da mulher na sociedade, né, e questões assim de honra, né, muito primárias ainda, de leis, muito, questões muito primárias ainda, né, mas que hoje me interessa isso, quando eu trago de volta o assunto do passado, também quero ver como é que essas coisas são tratadas hoje em dia. E meus livros têm basicamente essa preocupação, e esse especificamente, porque tem uma gama de assuntos que vale a pena ser conversados. Bom, para quem imagina que possa ser o desenvolvimento desse romance seja a partir apenas da trama policial ou desse fato curioso que chama a curiosidade do leitor, tu acaba também entrando na questão do contexto histórico para as pessoas terem um entendimento desses personagens e porquê das suas ações e das suas reações, né? Exatamente, né? O crime é um mote, né? Mas daí o crime é de 26, eu recuo 20 anos e começo a contar a história, né, de cada um dos personagens e de toda a ambientação deles. Por exemplo, um dos personagens, não é? É um cara que passou, não é? Passou pela eleição do Rui Barbosa em 1910, depois passou, não é? Pelo séquito lá do Pinheiro Machado, que era um gaúcho, mas era a pessoa mais importante da República, mais influente, acaba vindo para cá, para o Rio Grande do Sul, como promotor público, passa por uma série de, né, de histórias, né? Inclusive com a vida dele várias vezes, né, sendo quase que extinta, né? Então, esses personagens, a trajetória deles permite contar as histórias, né, do Rio de Janeiro, da República Velha, da boemia do Rio de Janeiro, né, no início do século, da Belle Époque de Porto Alegre, onde houve uma euforia muito grande, especialmente da literatura, mas também na música, também em outras áreas, né? E nesse ponto de vista, assim, eu tive a felicidade que as coisas se encaixaram e permitiram, né, que pudesse tratar de todas elas. Bom, isso tudo com uma pesquisa histórica bem referenciada, para que tu tenha, tipo, que seja tudo muito próximo da realidade, mesmo no momento que tu não tem, aí entra a ficção, né, que tu não tem os relatos exatos de como as coisas aconteceram ou com o que acontecia na cabeça daquelas pessoas, aí entra o elemento ficção e todos os elementos que a ficção permite para escrever uma boa história, né? Tipo, em termos de narrativa, a tensão, essas questões, né? A ficção, seria até mais correto dizer, a criação, digamos assim, em cima de fatos reais,
ela se dá basicamente, né, no ritmo da narrativa, tem que ser um ritmo, né, que interessa as pessoas para elas continuarem lendo, não abandonarem o livro na primeira página. Os diálogos, né, têm que ser construídos de forma coerente com o que eu pesquisei sobre os personagens. A criação de cenas, tem muita criação de cenas, né, para que a história também tenha um atrativo e as coisas, né, se encadeiem, né, até chegar no clímax, né. E essa coisa que tu falaste, que é muito importante, que é a mais difícil de todas, que é compreender os dilemas dos personagens, né, o que faz com que eles ajam daquela maneira, o que faz com que uma situação como essa, que é uma situação que envolve ciúme, assédio, né, e poder, não é, do homem sobre a mulher, como é que essas coisas vão desembocar na situação extrema, não é, que é o acerto de contas no fim da linha do bonde. Esse é um exercício muito que tem que ser feito com muita responsabilidade, né, e que exige, não é, também muita reflexão, muita reescritura da história, não é, para que ela possa ser, em primeiro lugar, verossímil, ser plausível e seguir um critério, né, de respeito, né, à memória das pessoas que estão retratadas. É que é uma história real, é acima de tudo, né, respeito a essas pessoas. Bom, no dia 14, lá na Feira do Livro, tem, a partir das 17 horas, o encontro com o autor aí no Clube do Comércio, na Rua da Praia. Rafael Guimarães vai estar conversando sobre o livro. E a sessão de autógrafos aí acontece no mesmo dia 14, na Praça de Autógrafos, ali da Feira do Livro, na área central da feira, às 18h30 da tarde, fim da linha, O Crime do Bonde. E o Rafael também trouxe um outro livro aqui, que esse aqui tem uma história um pouco mais anterior, mais pregressa, assim, porque esse livro, essa publicação, são poemas do teu avô, é isso, Rafael? Do meu avô. O meu avô foi um grande poeta simbolista chamado Eduardo Guimarães. Ele, inclusive, está presente na exposição do Fernando Pessoa, que está acontecendo no Banco Santander. Uma enorme, recomendo que todas as pessoas assistam, né? Porque está ali toda a história de Fernando Pessoa, que é o principal nome da literatura portuguesa no século XX. E o meu avô, que era um poeta porto-alegrense, né, filho de português, um poeta simbolista reconhecido já hoje em dia, né, ele colaborou com a revista Orfeu, do Fernando Pessoa, que é uma revista que, para Portugal, tem a mesma equivalência da Semana de Arte Moderna para o Brasil, né? A revista Orfeu inaugurou o modernismo na literatura portuguesa e meu avô contribuiu, né, no segundo número da revista, tanto que na casa Fernando Pessoa, em Lisboa, está lá uma parede inteira lá do meu avô, para orgulho nosso, né, dos nossos netos. E a gente aproveitou, né, assim seja, a gente tem vários materiais, né, do nosso avô e estamos editando um livro de poemas escritos em francês, né, ele também era metido, né, poemas em francês, que tem tradução do Alci Chewish, né, e da Lívia Petri. E enfim, nós temos outras coisas do nosso avô, já editamos um livro disperso que está esgotado. Né? E o lançamento desse aqui... E a gente está aproveitando para mostrar a obra dele. É amanhã, então, para quem quiser conhecer um pouco mais, às 18h, no Salão Maurício da Biblioteca Estadual, o lançamento do livro Poemas, do Eduardo Guimarães, isso, avô do Rafael. Rafael vai ficar por aqui, Rafael vai voltar para a gente conversar logo em seguida sobre um pouco sobre o mercado editorial. Então, eu vou te convidar para escutar um pouco de música, tá, que bom. Agora a gente passa para essa segunda pauta. Bom, porque amanhã, no Café Fonfon, o Leandro Bertollo apresenta algumas músicas que fazem parte do CD que está em fase de gravação. O Leandro está aqui conosco no Estação Cultura de hoje, acompanhado pelo Luiz Henrique Nil e também pelo Luizinho Santos. Então, a gente já escuta a música agora e na sequência a gente já conversa. Por favor, com vocês. Agora chega de samba de fossa, das letras pra baixo, sem brilho e sem bosta. Vou falar da morena que passa, cabelo, vento, sorriso gentil, também dos amigos nas mesas dos bares, bebendo e cantando com grande afeição. São momentos felizes da vida que eu guardo no fundo do meu coração. Não dá pé só lembrar de tristeza. Na flor ou no rosto se encontra a beleza.
os tempos de outrora, de agora, de sempre, de um novo amanhã. Se eu sigo o caminho do meu sentimento, encontro o segredo de uma vida sã. Agora chega de samba de fossa, das letras pra baixo, sem brilho, sem fossa. Vou falar da morena que passa. Cabelo ao vento, sorriso gentil, e também dos amigos, das mesas, dos bares, bebendo e cantando com grande afeição. São momentos felizes da vida que eu guardo no fundo do meu coração. Ser feliz é logo ali de fronte, além da maldade é um gesto de amor. Contemplar mais um lindo horizonte, candura e bondade, nossa vida compor. Refletem-se encantos no espelho da fonte, abraçam-se eternos o beijo e a flor. Tá com um disco novo para sair em breve, mas já tem show novo, é isso, né? Um abraço a todos os telespectadores. Aí sempre é um privilégio estar com vocês aqui. Muito obrigado pelo convite. Sim, sim. Estamos aí em fase de projeto novo, tá? O Maestro aí está produzindo os arranjos maravilhosos aí. E a gente está muito feliz aí com novas músicas, né? Um projeto mais meu dessa vez, mas sempre contando com a participação de grandes músicos, né? E contando sempre com o apoio também dos compositores, que são nossos parceiros aí. Parceiros de longa data e parceiros novos, né? Parceiros de longa data e parceiros novos, sempre agregando. Importantíssimo. Bom, quem é que está contigo, então, na composição para esse CD? E depois a gente fala especificamente quem vai estar contigo no palco. A gente está vendo aqui parte do pessoal que vai estar contigo no Fonfon também, né? Sim, sim. A gente vai de trio, né? O nosso anfitrião aí do Café Fonfon, Luizinho Santos, né? Uma honra contar com ele, né? Saxofonista, flautista espetacular. Luiz Henrique Nil, que é o meu maestro, né? Meu maestro soberano aí para todas. Vários arranjos, né, maravilhosos que ele já fez para os meus trabalhos e continua produzindo. E, assim, as parcerias do disco, as músicas são todas minhas e algumas com parceiros, né? A primeira que a gente tocou é em parceria com o Gustavo Filho, tá? Meu querido amigo também, que me enviou várias letras aí. Eu musiquei essa letra dele maravilhosa. Agreguei um pouquinho aí também na letra e fizemos uma parceria. Tem uma música já, primeira parceria com o meu maestro aí, uma música chamada Novo Amanhecer, uma música linda, que aqui não dá para apresentar hoje e tal, mas amanhã estará presente no Café Fonfon também. Armadilha, que é um bolero composto comigo, e a minha esposa, que também trabalha com música, super talentosa e tal. E a gente também está super feliz, né, nessa parceria. E outras músicas minhas, né, todas músicas novas, né, músicas inéditas nesse novo disco.
Amanhã vamos contar com músicas também do meu, da minha trajetória, né? Como músico da noite, como sempre eu coloco, e algumas músicas do disco Clareza também. Bom, no momento de rever, escutar novamente, encontrar novamente com as músicas do Leandro Bertolo do primeiro disco, já antecipar coisas do próximo disco e curtir aquele repertório de noite clássico já. Então, lembrando que o show é amanhã, a partir das 21 horas, no Café Fonfon, ali na Vieira de Castro, número 22. Daqui a pouquinho a gente escuta um pouco mais, porque o Leandro Bertolo e os músicos seguem conosco. No segundo bloco, tem mais música. A gente vai para um rápido intervalo, mas antes temos algumas notas a fazer. Bom, a primeira é a seguinte. A cantora Nina Ruge foi a vencedora da final brasileira do Festival da Canção Francesa deste ano. Parabéns a ela. E mais uma gaúcha também recebeu o prêmio nesta semana. A escritora Carol Ben-Simon ganhou o Jabuti 2018 na categoria Romance com a obra O Clube dos Jardineiros de Fumaça. Bom, agora algumas dicas antes do intervalo. Hoje, às 5h30 da tarde, na Praça de Autógrafos da Feira do Livro, Valéria Regina Dallagrave autografa Crônicas da Menina, debruçada sobre as letras com os pés na areia da praia. Amanhã, às 5 da tarde, tem recital do pianista curitibano de apenas 14 anos, um fenômeno, um prodígio, o Stefan Yatsekil. E isso vai ser lá no Instituto Ling. E também, neste sábado, a partir das 4 da tarde, acontece o Street Expo Foto no viaduto Otávio Rocha. Ali na escadaria Verão do local, estarão expostos trabalhos de fotógrafos iniciantes e alguns amadores. Bom, Estação Cultura faz um pequeno intervalo e volta em seguida. Esse amor suplantando seu tempo e lugar, de tanto ardor viajou seus desejos de amar. Foi tanto amor espalhando em confins seu fervor, febre de amor, agonia e prazer indolor. Delirando as canções do esplendor. Hoje esse amor é a lembrança da festa ao luar, já sem fulgor, levitando em seus sonhos de amar. Gelo e calor transmutando-se em halo solar. Pobre de amor, desbotado em verões sem o mar. Noites de dor, amargou seu destino sem par. Luz e aflição, trajetória sem trégua, sem paz. De um coração distraído em desvelo. Sua trilha, mas a ilusão é uma névoa de afagos, tão doce armadilha de amar. Thank you.
sonhos de amar, gelo e calor, transmutando-se em halo solar. Pobre de amor, desbotado em verões sem o mar. Noites de dor, amargou seu destino sem par. Luz e aflição, trajetória sem trégua, sem paz. De um coração distraído em desvelo. Sua trilha, mas a ilusão é uma névoa de afagos, tão doce a armadilha de amar. Certo, muito obrigado aí, Leandro Bertolo, que apresenta amanhã no Café Fonfon, juntamente aí com Luiz Henrique Nil e Luizinho Santos. Bom, nos primeiros dias da Feira do Livro de Porto Alegre, houve um aumento nas vendas em torno de 15% em relação ao mesmo período no ano passado. Esse número está sendo comemorado uma vez que o setor vem enfrentando altos e baixos nos últimos tempos. Eu converso agora com a Clô Barcelos e com o Rafael Guimarães, diretores da Editora Libreza, aproveitando a visita do Rafael aqui também, para falar um pouco sobre esse mercado, né? Principalmente afetado agora pela crise das mega stores, das grandes lojas, né? Usando a Libreza como case, como é que é essa situação? Ficou difícil também para as pequenas, a gente olha, vê que as grandes estão com problemas, mas as pequenas distribuidoras, as pequenas editoras, os pequenos livreiros também estão com problemas nesse mercado todo? Sim, boa tarde para todo mundo, prazer estar aqui. Como diz o Rafael, queremos voltar muitas vezes, né? Esse lugar tem que ser preservado. Em relação ao mercado, é verdade, a Feira do Livro, nós encontramos com surpresa uma melhora, né, no consumo, mas eu acho que é devido mais à carência de autoestima das pessoas, à depressão, por causa de toda essa situação econômica e política que o Brasil vive, né? Então, elas procuram no livro um consolo, um crescimento, uma melhoria até de profissão, porque o livro te dá esse consolo individual, até, né? E essa força. De estar próximo de outras pessoas ali também, isso também ajuda também as pessoas, estimula também. E, claro, o desconto da feira é uma coisa significativa, né? Você falou que fecharam as grandes, é verdade, as pessoas às vezes não sabem, mas a Saraiva, a Cultura, a Finac e as grandes redes, elas estão em processo de falência, né? Elas deixaram de pagar as pequenas, nós estamos com muitos problemas por causa disso, né? Que já desembolsamos os livros, já temos vários negócios em andamento e não há uma contrapartida de pagamento disso. E as pessoas não sabem e continuam comprando na Cultura, na Saraiva, encomendando. A gente tem uma dificuldade incrível porque não pode entregar, né, os livros. Então, é um processo que eles causam pelo gigantismo deles, né? Eles prejudicam os pequenos e agora estão prejudicando um a um os consumidores também. Pô, tem a questão dos editores, das editoras terem mandado os livros consignados, né? Exatamente. Não estão recebendo os livros que foram vendidos, eles ainda estão vendendo livros. Então, uma saída também seria, nesse quadro, para ajudar os editores, procurar as pequenas livrarias, procurar O pequeno negócio, nós estamos ali, por exemplo, na Rua da Praia, na Barraca 21. Ali tem uma alameda espontânea que se criou pelo sorteio,
das editoras gaúchas. Então, tem a Dublinense, tem a Arquipélago, tem a Projeto, tem Artes Ofícios, tem a Besouro Box, tudo na mesma, na mesma área. Então, os leitores... Agora, o que tem que acontecer com as pessoas? Elas têm que se identificar com aquele livro e buscar, e buscar no local. O processo local, de fortalecimento local, é muito importante, né? As pequenas livrarias usam, por exemplo, o cadastro das grandes livrarias. A gente vai ficar sem esse cadastro, né? Que é geral e globalizado. Então, assim, ó, deve haver, assim como a pessoa busca gastar o seu dinheiro numa coisa legal, numa coisa que venha retribuir pessoalmente, psicologicamente, ela também tem que considerar que o mercado se une quando os pequenos se organizam localmente, né? Isso é importante. É, acaba sendo prejudicial tanto para o editor quanto para quem escreve, também o próprio escritor, né, Rafael? É verdade. Isso que a Clô falou, por exemplo, nós temos que prestigiar, né, as livrarias pequenas. Né? Tem várias em Porto Alegre, já tivemos mais, né? Algumas que eram muito simbólicas e muito representativas, não conseguiram aguentar, né? E nós temos que prestigiar as livrarias pequenas, temos várias em Porto Alegre, em vários bairros, né? Porque elas é que estão colocando, né, os livros, não é, das editoras pequenas, como é a nossa também, mas a gente também procura ter um trabalho criterioso, no sentido de colocar bons livros, né, à disposição das pessoas. E às vezes o caminho, né, da gente escrever um livro, editar um livro, né, e aí tem um vasto oceano até chegar ao leitor, não é? Esse é um gargalo muito, muito grande para nós, né? Acredito que tem em outras áreas também, na área do pessoal da música, certamente. Tem um gargalo acontece, muito, né, parecido com a questão da distribuição, por exemplo, chegar grandes, em vários lugares. As grandes redes, elas vendem também, por exemplo, CDs. Hoje CD também já é uma coisa... A música até encontra outros caminhos, às vezes, né, de sobreviver, mas o problema é mesmo, o problema... Não é da questão da cultura num país. Pensar na economia nosso, de uma maneira mais regional e mais próxima de nós também, porque existem alternativas, né? Que estejamos juntos todos para. A gente está encerrando aqui. Antes, eu queria agradecer a presença de vocês. Esse assunto é super amplo. Acho que a gente podia voltar no momento para conversar com mais editores e também e fomentar isso também no nosso final da Feira do Livro. Sugestões aqui também. Quem tiver sugestões pode mandar para nós. A gente, muito bem-vinda. Clô, Rafael, obrigado pela presença e boa sorte nessa luta aí. Obrigado. Da Editora Libretos. Bom, o Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui, como eu falei. Eu vou entrar em férias agora, mas eu volto a encontrar vocês daqui a um mês. Mas na segunda-feira tem Estação Cultura de novo, ao vivo, às 14h. Um bom final de semana a todos e fiquem agora com um pouco mais da música do Leandro Bertollo, que toca amanhã no Café Fonfon. Com vocês. Mil rumos do Oriente, transcender terra, céu e mar, e nos jugos da paixão, nodos da constelação, espalhar um canto onipresente, ser eterno em meu cantar, desbravar as trilhas no ocidente, pegar as rotas do sonhar, triunfar a solidão com amor no coração, e onde o universo é transparente, em cada estrela te encontrar. Eu os deuses desses caminhos.